disruptivos, o que a gente vem fazendo. Então, talvez não seja interessante para todo mundo que está aqui, mas quem quiser ficar, quem quiser vir para ver mais coisas. A gente promete que vai ser rápido e ainda vamos fazer uma interação aí, né, com a galera. Todo mundo tem internet no celular? Aí? Legal. Chega aí, vem me ajudar aqui. Vamos agitar essa galera aqui, vai. Vamos lá, todo mundo, pra direita. Vai. Vamos lá, galera, vamos lá. Todo mundo de mão levantada, vai. Aê, todo mundo aí no fundão, isso aí. Campos Party, Minas Gerais. Foi foda de achar esse vídeo, foi muito difícil de encontrar entre vários memes. Eu vou apresentar aqui dois garotos que apareceram ali na turma. Aquele full stack é o Fernando Guiço. E esse jovem de 17 anos é o. Puta, fodeu. Ah, é, menor de idade não pode palestrar. Putz. João Gabriel. Então vai, fala rápido antes que alguém tirem do palco. Pode ir? Opa, pô, sacanagem, né? Agora não vai ter moral nenhuma se vocês ouvirem um moleque de 17 anos agora, né? Ferrou. Sacanagem isso. Então, quem com pirralho de 7 anos tá no palco agora falando sobre Revolução Maker e como é que isso está impactando em processo industrial? Revolução Maker basicamente são o avanço da tecnologia está se dando para o modo onde cada pessoa hoje consegue fabricar qualquer coisa muito rápido, fácil, simples e prático. Só que isso gera um grande problema, grandes disrupções e modelos de negócio. Como você consegue manter uma indústria de pé, onde você tem um lugar hoje que qualquer pessoa pode chegar e imprimir qualquer coisa, a pessoa pode chegar e fazer qualquer coisa, a pessoa pode chegar e inventar qualquer coisa, e você tem um moleque que cria uma startup que come uma indústria. Como é que você consegue manter novos negócios de modelos de pé? Então, a Revolução Maker vem a partir disso, né? E tem uma coisa mais legal ainda, que é a interdisciplinaridade e multidisciplinaridade dentro da cultura Maker. Alguém sabe o que é esse spray maluco aí na tela? Ah, um, dois, três. Ah, você não vai. Então, imagina. Por que que o ser humano lava a roupa? Porque a roupa tá suja ou porque que a roupa tá fedendo? Oi. Que vocês acham? Levanta a mão, fedendo. Suja. Então, imagina se você pudesse usar um spray hoje, que você jogasse na sua camisa, ela quebrasse as moléculas de odor e você usasse a mesma camisa durante uma semana sem feder. Seria genial, né? Peraí, ela não quebra suas moléculas de odor, ela elimina as bactérias. Então não tem desenvolvimento de bactérias. Então é muito mais higiênico. Não é só não feder. Isso aí. Só que qual é o impacto que vocês imaginam disso? Você sabe quem criou isso? Foi esse cara aqui. Você sabe o que que. Não, foi bom, porque daí eu não preciso me vender, né? Se eu ficasse falando, ia ser talvez meio forçado, mas ele resolveu falar do produto, do tema. Agora, por que disso? Sabe qual é a formação dele? Fala sua formação para eles. Ele é designer de moda. A formação dele é moda. E o cara fez uma parada de biohacking, biotecnologia. Eu achei que o cara era de química, porque ele tá com um jaleco ali, né? Não é?
Então, isso é uma das coisas mais importantes que todo mundo tem que aprender hoje. Não importa se você é desenvolvedor, se você é designer, se é programador. Se você ficar dentro da caixinha e ficar, não, cara, eu sou programador, eu sou front-end, eu vou ficar assim perto da minha vida, cara, você vai perder. O mercado mudou, tudo mudou, o mundo mudou e você vai ficar para trás. É isso que eu te falo. Então, seja como o Renan, tipo, o cara é de moda e o cara desenvolve coisas incríveis em diversas áreas. Eu sou desenvolvedor, mas eu sou músico. Eu trabalho desde de BCI até, cara, design. Então, assim, não foque uma parada e aprenda sobre diversas coisas. Né? Ô, João, mas o que você quis ressaltar do produto aqui que você está esquecendo de falar é o que acontece com a indústria, né? Como um projeto desse tamanho, acho que tem um próximo slide aí que talvez te ajude a inspirar. Só que existe um puta problema. É genial você ter um produto hoje que você joga na sua camisa e você fica uma semana sem lavar roupa, sem gerar bactéria e tudo mais. Só que a máquina de lavar que lava a sua roupa, ela vai durar muito mais tempo que você vai lavar a sua roupa agora poucas vezes. Vai usar a máquina, o quê? Duas vezes a cada três meses, a cada um mês aí? Então, assim, o tempo da vida útil da sua máquina vai durar mais. E a bicha nem ser programada, onde é que fica? E a indústria, onde é que encaixa nesse meio? Será que a fabricante da máquina vai deixar de vender mais máquina por conta disso? Sim. Então, tudo bem. Será que o vendedor lá que vende na loja, que você compra a camisa, vai ser prejudicado por isso? Vai ser prejudicado por isso. Será que o cara que faz a logística do caminhão até chegar do porto, até a loja, vai ser prejudicado com isso? Vai ser prejudicado com isso. Será que a rota da seda lá da China, quando chega o tecido no Brasil, vai ser prejudicado com isso? Vai ser prejudicado com isso. Mas olha o lado bom aí, a gente está economizando aí, não gastar óleo aí no mar, aí nos oceanos aí. Então, só que tem um puta problema. Um simples produto gera impacto numa grande cadeia industrial. Só que isso é real. Isso já existe, isso está ali na Campus Party. Então, assim, como é que uma indústria hoje vai conseguir manter o negócio de pé com esse novo tipo de produto e com você conseguir desenvolver produtos muito mais fáceis, de forma simples e inteligente? Então, é isso que a gente vai falar um pouco, como é que todo mundo vai conseguir pensar um pouco fora da caixinha para conseguir ter ideias inovadoras, ter negócios disruptivos e conseguir se manter de pé, atualizado aí pelo menos aí, uns 5 anos. Acho que uns 5 anos está bom aí. Então, essa foi a abertura, mais ou menos, para vocês conseguirem ter uma ideia. E é mais ou menos isso que a gente vai falar. Ah, tem... Vocês vão falar, mas é só no tecido, né? Com a conta da Havaiana para eles, né? Tipo, você deixa de comprar uma Havaiana nova. Que coisa legal. Você fala do tecido, né? Quem usa Havaiana aí? Gente, quase 70% do brasileiro deve usar Havaianas aí, né? Todo dia. Imagina, antigamente, quando essa Havaiana quebrava, né? O que você fazia? Você pegava aquele prego, né? Enfiava embaixo e continuava usando, né? Aqueles... chinelo cheio de sangue lá. Mas o pessoal lá em São Paulo usa porca? Lá no Rio, eu sou carioca, né? Lá no Rio é prego, você enfia o prego assim embaixo e prende lá. Você continua usando, você nunca comprou outra Havaiana. E aí, quando foi há 3 anos atrás, quando eu comecei a investir com impressão 3D, tem um repositório mundial de projetos, que o cara na Holanda fez um projeto que você colocava na Havaiana um modelinho em 3D, quando a Havaiana arrebentava, você colocava embaixo e encaixava. Só que, cara, você vai deixar de comprar a Havaiana. Será que a indústria brasileira vai gostar disso? Como é que você vai conseguir manter aí... Quantas Havaianas vende? Imagina se todo mundo começasse a ter acesso a uma impressora 3D, todo mundo começasse a fazer isso com a Havaiana hoje. Quanto a indústria ia perder? Quanto o vendedor ia perder? Quanto todo o processo ia perder na cadeia? Então, assim, gente, isso é coisa real. Isso é coisa irreal. Isso é coisa de 3 anos atrás. Então, assim, são coisas que vocês precisam começar a entender. A gente vê crise, a gente vê indústria quebrando, empresa quebrando, empresa nova surgindo, moleque de muito novo ganhando muito dinheiro. Eu acho que, assim, a gente vai fazer aqui abrir a mente de vocês e fazer com que vocês entendam um pouco como é que a revolução está acontecendo. Então, é isso aí. Acho que foi uma abertura boa para vocês conseguirem ficar confusos aí. Tá todo mundo com cara de confuso e olhando a minha cara assim, meu, que louco isso. Alguém já viu falar desse livro? Levanta a mão. Minoria aqui, né? Então, assim, é meio que uma lição de casa. Se vocês quiserem entender como funciona a lógica da abundância versus escassez. É engraçado porque cada dia que passa, as coisas estão ficando mais competitivas. A gente está, às vezes, disputando com o nosso vizinho, disputando com pessoas da nossa família para ver quem tem um emprego melhor, para ver quem consegue sobreviver. E esse livro ele traz uma lógica muito simples de que o mundo está em abundância de diversos recursos, de diversos negócios,
E a gente não está só, a gente não está enxergando, a gente foi sucumbido a uma lógica que já não está mais funcionando e está chegando no limite dela. Então, esse livro vai ser bem útil para quem quiser se aprofundar. Não é uma propaganda, mas é realmente que transforma vocês mesmos. Aqui são os dados da Fortune 500. Então, assim, 52% das empresas que estavam na Fortune 500 nos últimos anos não estão mais. Elas desapareceram. Em 1955, as empresas duravam 75 anos de vida. Em 2015, engraçado, elas duram só 15 anos. E a gente fica tentando trazer uma sobrevida para os nossos negócios, né? Tentando segurar para que ele não morra, mas ele só dura 15 anos, já é um dado global. Então vamos tentar entender essa lógica e se adaptar. O Renan, dá licença aqui. Quantos anos tem seus negócios? 5. Eu tenho mais 10 ainda. Mas é interessante porque, assim, eu vou até esse slide aqui próximo. É isso. O que, que faz uma empresa ter uma sobrevida? Então, por exemplo, a Amazon é uma empresa de serviços, né? Eles eram tipo um Mercado Livre. E hoje eles têm essa trollada de produtos aqui vendendo. Mas será que algum deles realmente dá dinheiro? A Amazon tem mais serviços. Tem tudo isso aqui de coisa, né? Você, tipo, você aperta esse botãozinho, você recebe um produto em casa. Mas será que isso dá grana? Eles não estão preocupados se isso dá grana ou não. O que eles estão preocupados é em criar mídia, criar buzz. Eles querem que as pessoas fiquem falando do seu negócio. Então, em vez de você fazer um projeto na sua empresa que, puta, isso aqui é uma coisa inovadora, mas eu não sei se vai dar grana, tem muitas incompatibilidades, a gente não tem tanta expertise nessa área... E aí a gente não faz, a gente continua aqui com esse segmento. O que a Amazon está trazendo para a gente é o oposto. É mostrar para vocês que, sim, tragam ideias inovadoras, porque as pessoas vão estar falando do seu trabalho e, consequentemente, mesmo elas não comprando isso, que isso não interessa, elas vão ter que contratar o seu serviço tradicional, o que eles já têm, já conhecem de você. Ô, Renan, e há quem diga que a Amazon não dá lucro, ela só tem um valuation alto. Essa parte aí técnica é contigo. Eu não vou entrar assim nessa parte, porque realmente, hoje em dia, falar de lucro é bem difícil, né? De conseguir acumular grana. E a proposta da palestra aqui vai ser trazer esses novos modelos. Por exemplo, o que o Biosoft está fazendo aqui com a Amazon? Bom, a Amazon tem um serviço que é de logística. Então imagina eu me esforcei para desenvolver essa tecnologia... E não preciso mais me preocupar em como fazer a distribuição disso. Eu simplesmente contrato um serviço da Amazon, pago uma mensalidade para eles e uso. Eu estou aqui falando da Amazon, e aí, quando vocês forem comprar, de repente, um carregador de celular, vocês vão pensar em comprar onde? Na Amazon, que é onde é o core business deles, onde eles ganham grana. Da mesma maneira, Google. Em vez de você ficar toda hora falando, olha só, um serviço novo da Google, um produto novo, imagina só em roupa, né? Como que funciona em moda? Ah, troquei a cor do meu blazer, agora é um blazer preto, comprem. Agora meu blazer está um pouco mais longo, comprem. É um pouco chato. Então, você trazer inovações para o mercado que possam um dia se tornar o carro-chefe da sua empresa ou não, as pessoas falam naturalmente, organicamente, e seu custo de divulgação disso vai lá para baixo. Isso aqui saiu essa semana, né? A Samsung zicou lá com celulares. Que é? Que celular que era esse aí? O Galaxy S5. Eu comprei esse celular, o meu quebrou tem 3 meses esse celular. É bom? Pô, excelente. Pra mim eu continuava usando, só troquei de celular porque caiu no chão. Enfim, eles zicaram e aí assim, eles colocaram isso numa loja, 40 celulares pra minerar Bitcoin. E aí gerou um buzz. Você, assim, você põe lá no Google, tá lá no Trend Topics o assunto. Mas é mídia, é só pra você falar, caramba, o Samsung é tão bom que dá pra fazer isso, então eu vou comprar um Samsung, eu não vou minerar, mas... De repente, daqui a 5 anos, quando tiver utilidade, de repente dá pra fazer uma parada dessa aí. Quando eu tiver velho, eu pego da minha mãe também, da minha tia, boa. Celular na gaveta lá. Bom, aí eu trago pra vocês agora uma lógica de um cara que chama Yunus. Vamos lá de novo, levanta a mão, quem já ouviu falar do Yunus? Menos ainda. Tá querendo ganhar o ingresso, né? Bom, eu também já ouvi falar já. A lógica do Yunus chama empresa social. Em vez de você ter uma empresa que visa lucro, você tem uma empresa que visa gerar impacto social. Mas como? Primeiro,
Eles se juntam com as pessoas que estão interessadas em empreender e identificam falhas. Em vez de a gente ficar identificando falhas lá do outro lado, que, enfim, é quase utópico a gente ter acesso a ela, a gente olha pro nosso dia a dia. O meu dia a dia é o quê? Ah, eu sou o Renan que faço roupa e tenho problema com roupa. Não, eu gostaria que minhas roupas envelhecessem. Não gostaria de fazer roupa nova. Então eu faço o quê? Vou pesquisar um produto que não faça minha roupa envelhecer. Ok? Então identifiquei uma falha no meu mercado, próxima de mim. Da mesma maneira, é o jeito que o Yunus faz e é o jeito que vocês têm que começar a botar em prática. Muito interessante. Depois disso, ele passa a atuar no mercado. Esse microfone tá falhando um pouco. Essa atuação, acho que é tudo. Você está prototipando, então você coloca o produto no mercado e você vai ver que tem falhas. Mas não tem problema ter essas falhas, porque você vai estar aprendendo a lógica. Em vez de você usar a lógica do capitalismo que a gente já conhece, é uma lógica que não funciona, uma lógica que já está... mesmo as empresas grandes já estão vendo que está dando merda, que ninguém mais está conseguindo ganhar dinheiro de verdade. Então a gente é optável por nós que temos energia investir em soluções que ninguém prototipou. Sim. Esse é o grande lance. Em vez de você ficar, o capitalismo funciona assim, startup é esse modelo, tem que seguir esses passos para ter sucesso. Não faz isso. Vê o que eles fizeram e tenta desconstruir. Tenta achar um gap, tenta achar buracos em novos modelos. E aí você vai estar errando e o grande lance é estar compartilhando. Porque se você está errando sozinho, você não evolui e as pessoas não olham para você como um exemplo. Elas não olham para você como uma maneira de evoluir. Elas olham para você só como mais um. E é interessante isso, porque a maioria dos projetos do Yunus não dão grana, eles dão prejuízo. Só que eles têm uma margem de quanto de prejuízo você pode ter nesse projeto. Ah, legal, porra, eu sou jovem empreendedor, sei lá, R$2.000 eu consigo pegar de empréstimo no banco. Então posso ter R$2.000 de prejuízo. Vou ficar trabalhando em cima disso. Só que se eu fosse pegar esses R$2.000 e botasse num projeto de mídia, fosse pagar para uma assessoria de imprensa, ia dar R$4.000, já nem ia conseguir, não ia fazer nada. Então eu tendo um projeto que seja de impacto, eu consigo ter um custo muito baixo de divulgação e mesmo se ele der prejuízo a curto e médio prazo, eu vou estar aprendendo muito e trazendo retorno para outros projetos paralelos. E é isso, assim. Estou tentando trazer uns emojizinhos aqui para ficar mais tangível. E quando ele traz essa parada dos investidores, a diferença é que na lógica do Yunus, o investidor ele não tem porcentagem da empresa. Ele não recebe lucros da empresa. E eu não vou contar para vocês como ele faz. Eu acho que... Eu vou colocar o livro deles para vocês. Esse cara, assim, ele lançou o livro mais ou menos em 99. Se eu não me engano. E, tipo, duas, três pessoas aqui já ouviram falar. Recentemente ele ganhou o prêmio Nobel. Então, tem versão em português. Tem em qualquer biblioteca da sua cidade, vai ter esse modelo. Social e Yunus no Brasil. E, de novo, quando você faz um projeto como esse que a gente fez do spray para você não precisar lavar sua roupa, você consegue muita mídia espontânea. Muita mesmo. A gente foi pro Japão, Estados Unidos. A gente já recebeu proposta de 4 investidores grandes, assim, na faixa de milhões. E agora a gente está sendo acelerado pela Startup Farm, que é a maior aceleradora da América Latina. E o que a gente investiu? Esforço. A gente não botou grana. Olha que louco. O Google... Startup Farm investindo no negócio de biohack, praticamente. Que de moda. Então, assim, eles estão... Essas aceleradoras, eles estão decepcionados, os investidores, porque as startups que estão saindo por aí, com o objetivo deles é sempre ganhar grana. Por mais que seja resolver um probleminha, é grana no final. E o que a gente está trazendo, quando você entende o Yunus, é trazer transformação social. É tirar as pessoas da faixa da pobreza. É horizontalizar as relações entre as pessoas. Todo mundo ficar no mesmo nível. Não, tipo, é quase eu sair desse palco e estar falando no chão para vocês, entende? Eu ia estar muito mais confortável. E aí tem uma lógica que o Facebook fez um report recentemente, que é o dos 3,5 graus de separação. Essa todo mundo conhece, né? Já ouviu falar? Não? Poucos também, né? Beleza. Esse aqui seria o gráfico ideal para apresentar para vocês o que é 3,5 graus de separação.
mas eu achei meio confuso. Então eu achei, pesquisei um mais fácil para vocês entenderem. Como que funciona isso? Eu tenho ideias que querem, que têm propósito de mudar o mundo, de mudar problemas que estão ao meu redor. Só que eu me sinto sozinho. Mas partindo da premissa que estamos a 3,5 pessoas de separação de qualquer outra pessoa do mundo, é muito fácil usar essa lógica hoje em dia. Por quê? Eu pego 3 pessoas e convenço de verdade sobre os meus propósitos. A chance disso se espalhar, deles transformarem mais 3 pessoas, é muita. Então a chance de a gente transformar o mundo é praticamente fácil. Então assim, vocês pensando nessa teoria de transformar 3 pessoas ao seu redor, realmente pessoas que confiam em vocês, estão próximas de vocês, vocês têm uma chance muito grande de trazer essa transformação real. Só na campus aí, quanta gente já transformou aí? Eu não sei, não muitos. Assim, se a gente transformou 3, cara, a gente está bem próximo de transformar o mundo. E aqui, de novo, o emoji para ilustrar da maneira mais fácil de todas, né? A gente está muito próximo de qualquer pessoa. Tão próximo que, se vocês quiserem palestrar, a Yolanda aqui, a nossa atriz da Campus Party, a gente filmou ela escondida, a gente falou que ia tirar uma foto, ela não ficava sabendo. Quem quiser palestrar na Campus Party, vai falar com ela. Vocês não estão nem a 3 pessoas de distância, vocês estão a 1 pessoa de distância, entende? É super fácil. Yolanda, aqui ó, ela aqui ó. Palmas pra nossa modelo, por favor. Bom, eu vou trazer agora pra vocês a lógica da comunidade que nasceu dentro da Campus Party. O site da comunidade é transparência.me. E aí você vai falar, porra, mais uma comunidade, caramba, né? Mas não, na verdade, a diferença dessa comunidade para as outras é que a gente não compartilha informações. Olha, está acontecendo isso no mundo. Aí o outro, olha, está acontecendo isso no outro. E cada um no seu cantinho, fazendo o seu projeto para sobreviver. Não. Nessa metodologia da transparência, é a gente conectar todo mundo que está no grupo e fazer negócios entre si, obrigatoriamente. Então, se você... Dentro de alguns temas que tem dentro, que é o que a gente trabalha, tem o banner ali perto do Homem de Ferro. Se algum daqueles temas você se sente impulsionado de alguma maneira, putz, eu gostaria de trabalhar com isso, ou sim, eu trabalho com isso, entra na comunidade, você vai ver vários projetos rolando, você pode simplesmente estar como observador, estar só assistindo como as pessoas estão fazendo os negócios, ou você pode ir mais a fundo, opinar no negócio das outras pessoas. Então, diferente de a gente estar... eu fazendo o meu negócio aqui, ele está fazendo o negócio dele ali. Não, ele opina no que eu estou fazendo em tempo real. Porque eu estou conversando com o meu fornecedor e com o meu cliente no mesmo grupo. E você olha no grupo e fala, é uma zona, é um fluide de 100, 200 mensagens num dia. Só que te inspira, te agrega, te fortalece a ter sacadas para o seu trabalho profissional. Para a sua vida do cotidiano, que você se sente isolado, que você se sente sozinho. Porque não tem com quem compartilhar as dificuldades, mas você tem agora onde absorver. Peraí, mais um livro, Funk Business. Esse aqui é de a maior agência de comunicação digital, chama Flag CX. Quem conhece a Flag? Não, a Flag, mais ou menos, né? Enfim, eles têm uns projetos de partir a cabeça no meio. E o CEO falou pra mim, eu li esse livro também os caras fizeram em 99, 2000, assim, é muito antigo. E o que é quase tipo aquele cara lá que prevê o futuro, sabe? Esses caras têm doutorado e tal em um desses países fodas. E o que eles estão falando no livro realmente está acontecendo hoje. Então, vale a pena vocês darem uma lida, nem que seja por cima, pegar um resumo na internet, para ver como é complexo e simples. Porque eles trazem que o futuro dos negócios está baseado no talento das pessoas. Não mais nas empresas em si, são as pessoas. Então, se você tem um talento, você consegue mover o dinheiro. E esse talento que você faz é simplesmente criar os projetos e expor para as pessoas. Não é criar os projetos e montar uma empresa e fazer um plano de negócio, um business canvas e lançar e pedir investidor. Simplesmente faz o projeto e compartilha. As pessoas vão te dar feedbacks, você vai crescer, é um feedback loop muito rápido. Esse aqui é um projeto que eu fiz para Olímpicos recentemente.
intensamente cada um dos momentos que eu vivi ali. Eu vivia como se não tivesse amanhã. E eu vivi a minha paixão durante 23 anos. Acho que isso aqui valeu a pena. Bom, esse projeto, essa é a música que emociona, é a música, eu descobri o segredo, publicidade é foda. O que acontece? No mundo inteiro, ninguém nunca tinha pego uma roupa e transformado numa outra roupa nova. E a publicidade me deu grana, falou, você vai ter que resolver essa parada, a gente quer isso em um mês, resolve. E eu tinha grana, então eu pude viajar o Brasil inteiro, visitar todas as fábricas, quase pagar pros caras. Falei, tá aqui o dinheiro, ó. Pá, você vai ter que fazer essa parada. Não, não quero saber, você vai fazer. Fui lá, explorei as máquinas, desmontei as máquinas, entendi a lógica. E aí, legal, fiz um projeto bonito, mas e depois disso? Né? Acabei gastando todo o meu dinheiro, o cachê que eu tinha para pagar essas empresas. E falei, gente, eu não posso guardar isso na gaveta simplesmente com uma campanha de publicidade, eu preciso trazer isso pro mercado. Eu consegui resolver um dos maiores problemas da indústria têxtil, ou o maior no caso, né? Talvez de outros mercados também. Então, o que eu fiz? Dentro da comunidade, eu juntei todas as empresas que trabalham com conceitos de reciclagem e a gente criou um projeto que chama Redesfibra. E aí, esse projeto da Redesfibra, a gente... Engraçado, porque da mesma maneira que a gente estava aberto discutindo isso, outras pessoas de fora da comunidade estavam só assistindo. E essas pessoas que estavam assistindo, foi interessante porque uma delas era da Firjan, do governo do Rio de Janeiro, e eles simplesmente resolveram pagar pra gente ir pro Rio de Janeiro apresentar o projeto. Só que o interessante é que o grupo inteiro nunca havia se encontrado. Um conhecia um, outro conhecia outro, mas nessas 10 pessoas, a gente nunca tinha se encontrado, só num grupo. E o governo do Rio de Janeiro tá pagando pra gente se encontrar fisicamente. A federação. Isso é o mais legal ainda, porque muitas pessoas pensam, mas como é que eu conheço... Muitas pessoas têm muita dificuldade de encontrar pessoas como vocês. Então, assim, mas ao mesmo tempo as pessoas também não conversam, não querem saber ou conversar com pessoas como vocês. Não, o Renan é de moda, sou de tecnologia, eu não vou conversar com o Renan, porque o Renan não tem nada pra poder me agregar. E ao contrário, não. Assim, todas as empresas de moda estão com essa carta na manga. Eu vou fazer primeiro, eu vou ser a primeira marca que reciclou o tecido. Só que ninguém consegue lançar. Por quê? Eles estão sozinhos. Eles não estão com todas as empresas juntas. Eles estão guardando em segredo que eles querem ser os primeiros. E eles não vão ser os primeiros. Porque eles não estão fazendo em coletividade. Eles não estão fazendo em comunidade. E aí, para que essa comunidade seja realmente efetiva, a gente está trazendo o conceito de quê? Todo o dinheiro que entra... Porque assim, as empresas elas precisam se desovar desse resíduo têxtil. Então elas vão pagar pra gente. Da mesma maneira, palestras que a gente está sendo convidado, eles estão pagando pra gente. O dinheiro vai entrar dentro de um sistema chamado blockchain, que todo mundo já deve ter ouvido falar aqui, que rolou bastante palestra disso. Mentira, rolou só uma. eu roubei ele da palestra de blockchain para tentar trazer pra gente um pouco mais contextualizar o que significa isso. Porque, basicamente... Fica um pouco aí, o que é? É, conta aí, vai lá. Oh, você que é o fera do blockchain. Cadê? Deixa eu pôr aqui, ó. Pronto. Isso aqui é uma lógica que ele e um outro amigo nosso ajudou a desenvolver. Como as, tipo, não dá pra entender nada. Mas, tendo a transparência, então, as movimentações entre as empresas vão ser transparentes. Vão estar todas no sistema, qualquer de vocês vai acessar lá. Será que essa empresa está realmente reciclando o resíduo dela? Você vai acessar nessa plataforma. Como é que está sendo a transação de dinheiro? Você vai acessar nessa plataforma. Então, o que acontece? A gente tirou a pessoa do financeiro, a gente tirou a pessoa da burocracia, a gente tirou a pessoa da gestão, a gente tirou a pessoa que certifica, a gente tirou todas essas pessoas. Então, é um custo extremamente baixo para fazer isso. E talvez ele possa explicar em termos mais técnicos aí e deixar um pouco mais tangível para vocês. Bom, quem conhece Bitcoin, primeiramente, levanta a mão, vamos ver. Conhecer, aí é conhecer. Fácil essa quem pergunta. Quem tem Bitcoin? É. Quem tem carteira aí de Bitcoin? Quem tem Bitcoin não está aqui, porque já ficou rico, já, entendeu? Quem conhece blockchain, que é o sistema do Bitcoin? Quem já fez transação com blockchain? Que conhecer de falar é fácil, agora quem já fez transação... Legal, então, assim, a transação,
ainda não tá na gente, né? Não tá próxima da gente, mas é muito mais fácil que pegar o dinheiro do bolso e comprar um café. Enfim, só um overview bem rápido. O blockchain resolve alguns problemas que não só o que o Bitcoin veio fazer, que é ser uma moeda digital e entre outras coisas, mas ele descentraliza algumas instituições, porque ele serve como um livro de registro de, no caso do Bitcoin, de transações, você pode registrar outras coisas, é como se fosse um grande banco de dados, que você pode registrar coisas lá. Só que isso fica totalmente, fugiu a palavra, assim, auditável. Né? E essa velhinha aí, sumiu. Mas enfim... Senhores, meu sinal aqui. Caiu aqui. Enfim, o blockchain tipo, deu essa liberdade para a galera ser mais transparente com as pessoas. Que não é uma coisa que as empresas gostam muito. Mas é uma coisa que a gente de comunidade adora. E é isso que o Renan vem falando aí desses projetos que ele anda fazendo. É como se fosse uma empresa, mas é uma coisa que nasceu na comunidade, é feita para a comunidade, é totalmente transparente. Nessa parte do Redes Fibra, tem como a pessoa saber de onde é que veio o produto, para onde é que vai o produto, quem que foi o colaborador que... Como é que fala? Quando o cara pega o tecido e... Desfibradora. Eu não entendo dos termos de moda, tá. Né? Mas essa a sacada legal é essa, da gente juntar o cara de tecnologia com o cara de moda, com o cara... Eu tô fazendo moda, mas pra mim é uma coisa cansativa, boring, de pô, é só fazer roupa nova e tal, então resolvi ir pra tecnologia. Da mesma maneira, as pessoas de tecnologia, elas estão buscando no que trabalhar. Então, precisa ter essa conexão. E foi interessante porque os caras da tecnologia trouxeram um gamification para que essas empresas realmente... façam o seu dever de casa. Então, por exemplo, vem uma confecção, manda para desfibragem. A desfibragem vai lá e fala, beleza, recebi. A confecção, ela mandou dinheiro para o blockchain. Quando... tem um joinha aqui, né? Tic! Quando a desfibradora fala, beleza, recebi, a transação é efetivada e uma parte do dinheiro vai para a desfibradora. Não todo parte do dinheiro. Daí a desfibradora reprocessa esse material e vende para uma empresa que vai talvez fazer fios novos, ou então vai fazer manta para cobertor de morador de rua, ou então vai fazer manta para carro. Quando ela traz essa nota fiscal para o sistema, novamente o sistema vai e dá mais uma parte do dinheiro para ela. Então acaba ficando estimulante. Deixa eu só cortar aqui. Na hora que a empresa chega e recebe a fibra, recebe o tecido, ela faz a transação da moeda e também registra o que está acontecendo ali, que vai ser auditável para qualquer pessoa. Então a empresa vai ficar com um registro, é como se fosse aquele certificado ISO, só que esse vale de verdade. Esse não passa por burocratas, não né? Não passa por burocratas e... Quem for comprar o produto no final, consegue ir lá no sistema, lá no blockchain do Redes Fibra e certificar, opa, esse cara deu um tecido bom e não um tecido hospitalar, alguma coisa que seja que acontece muito, não acontece? Os caras mandam casca de banana, aí a galera fica puta, aí eles não querem trazer essa parceria. Bom, mas eu pus essa velhinha aqui porque eu tava pensando que era tipo aquele shake árabe de Dubai quando eu vi. Aí depois os caras, não, porra, é uma velhinha. Eu falei, já era, não deu tempo. Mas assim, por quê? As pessoas hoje, todo mundo aqui está usando a lógica do Bitcoin, do blockchain, do Ethereum, de todas as moedas, como um asset, como algo que você vai acumular grana. Você vai trabalhar em cima de especulação. Só que, gente, o mercado especulativo é o mercado do dólar. É o mercado que varia. As pessoas falam, a Sadia vai comprar Perdigão. Aí, buf, a ação sobe. A Amazon vai vir para o Brasil. Mercado Livre cai, no outro dia o Mercado Livre aumenta. Gente, tudo isso é especulação para os caras ficarem fazendo transação financeira. O que mais aqui, tem aí é empresa fazendo isso hoje. Fala mais alto ainda. O que mais tem hoje é empresa fazendo isso. Beleza. Marketing está aí. O que mais tem empresa fazendo marketing para poder conseguir subir o valor da ação, para poder conseguir aumentar o valuation e continuar crescendo. Isso assim, isso não está distante. Depois a gente conversa ali quantas empresas estão fazendo isso hoje, para vocês terem uma noção. Mas a gente não quer essa lógica para os meros humanos. A gente não quer viver de especulação. A gente quer viver de uma plataforma que possa trazer transparência na troca de dados,
que possa trazer transparência para qualquer pessoa que esteja envolvido nela a um custo muito baixo, sem gastar com transação de banco normal, sem gastar com isso. Então, assim, a partir de hoje, quando vocês olharem para o Bitcoin e falar, eu nasci no mercado financeiro, os meus pais são economistas, eu aprendi economia da maneira certa, porque, por exemplo, o Yunus, ele aprendeu economia em Londres, e quando foi para Bangladesh, que ele tirou metade da população da pobreza, antes de fazer isso, ele estava ensinando a economia que ele aprendeu e via que a pobreza não acabava. O dia que ele mudou a lógica, que ele parou de ensinar especulação, o país inteiro saiu da pobreza, mais de 50%. Então, assim, se vocês não têm esse viés de ficar o dia inteiro na frente do computador vendo o número subir e descer, se vocês não têm o poder de influenciar a mídia, de falar para a mídia que tal coisa é ruim e a ação da coisa cair, cara, nem perca tempo fazendo isso, vocês vão perder dinheiro, vocês vão ganhar pouco dinheiro. E vocês podem estar botando energia de vocês em algo realmente transformador, simples, barato, que seja próximo. Bom, eu já falei da comunidade que ela não teve nenhum encontro presencial. Eles disseram que quando tem, assim, por exemplo, rolou agora na Campus Party, daí rola pizza. Mas eu prefiro onigiri. Só pra constar, é mais saudável, tá? Pra manter, assim, a finura aqui. Acho que, pra poder resumir um pouco de tudo, assim, pra vocês conseguirem entender, a inovação é feita em comunidade, a transparência é uma comunidade. E isso, as indústrias precisam entender, que a inovação é feita em comunidade. Não é o que o Renan falou, que eu vou fazer minha puta mega inovação, eu vou ficar guardando pra poder conseguir ser o primeiro a sair. Então, a Campus traz esse espírito de comunidade. Então, vocês têm que vir para a Campus Party com essa mente aberta, com chegar, conhecer gente. Do que adianta vocês chegarem aqui, aprender um monte de coisa e não conseguir replicar nada disso depois? Então, tá aí, tá para todo mundo. Acho que só depende de cada um de vocês agora. Então, esse é o recado que a gente quis passar um pouco. Então, assim, a cultura tá aí, a evolução tá aí, a inovação tá aí. E basta agora cada um de vocês entenderem e verem o seu papel de importância no mundo. Que não vai depender de uma grande empresa que vai te influenciar, que vai conseguir melhorar a bolsa, subir bolsa, que vai conseguir melhorar as coisas. Então, isso foi para poder provar para vocês que cada um tem um papel muito importante em todo esse processo. Assim, tipo, o dinheiro está entrando fácil. A gente não está fazendo nada, a gente só está compartilhando o que a gente está fazendo. A gente não está indo atrás da grana. A grana está entrando porque as pessoas estão olhando. As pessoas querem estar dentro. As pessoas querem pegar a gente e falar, não, vem para cá, a gente vai pagar vocês para falar disso para essas empresas. Numa dessas apareceu uma menina aqui, que ela está aqui com a gente, né, a Carol. Ela trouxe esse projeto da faculdade, que é um bioplástico. Ela está fazendo na graduação dela. Ela ganhou um ingresso para a Campus Party, porque ela, né, comunidade. Então, assim... E ela tem a ver. Então, a gente tinha escrito lá na comunidade, quem quiser trabalhar com biotecnologia, se achegue mais. E ela falou, olha, gente, eu tenho esse tecido que eu fiz, mas eu tô apanhando e tal. Aí tem um outro menino, que eu não tô enxergando ele aqui, que ele viu o banner agora há pouco. Ele falou, cara... Lá no fundo, cadê ele? Aê. Aí ele falou, estudo química, vi biotecnologia, me explica mais. Aí eu falei, nossa, que legal. Aí eu apresentei a Carol e eles já começaram a desenvolver. Então o projeto deles começou a ir mais rápido, a aceleração. Ela não está mais sozinha numa faculdade de moda fazendo isso. Ela tem outra pessoa, agora ela tem um químico para ajudar ela. E eu quero assistir isso. Eu quero ver essa troca de informação. Isso que vai ser legal, porque eu vou estar aprendendo com eles fazendo. Tem umas outras meninas também que elas estão na... Você quer falar? Mais uma vez a inovação sendo feita em quê? Comunidade. Comunidade. Eu fiquei em dúvida quando você falou no quê, eu falei... Ah. Que demora um pouco pra gente assimilar isso. Aquela tinha tão donca do... Os caras estão assim há um ano me evangelizando. Renan, comunidade, compartilha isso. Isso aqui é umas meninas que elas estão participando de algum hackathon aqui hoje, por isso que elas não vieram. Um caso interessante elas. Essas meninas, em Brasília, eu fiz um hackathon de educação junto com a Educação Livre. E aí elas participaram e elas são de áreas de tecnologia, mas elas gostam de educação. E ela acabou que elas ganharam o segundo lugar e ganharam o ingresso para vir para Minas Gerais. E acabou que chegou aqui, ela veio falar comigo e apresentou esse projeto incrível delas. E eu falei, nossa, cara, tem uma pessoa incrível pra te apresentar, acho que você vai gostar. E eu cheguei ela, apresentei até o Renan e termina aí a conclusão disso tudo. Não tem conclusão, mas... tipo, ela tá fazendo um material que é parecido com o da Carol, que o cara lá atrás entende. Só que os três estavam perdidos aqui na Campus Party. A única coisa que a gente fez foi conectar. Então... O esforço da Campus Party, do Thales, cadê o Thales? Nem sei onde ele tá, mas foi de falar, Renan, cara,
vocês precisam da comunidade. Do Fernando, vem cá, me apresentou umas pessoas. Ó, esses caras cuidam de comunidade. Olha só a transformação que você consegue fazer. Eu não quero que ninguém me chame de fundador, de sei lá o quê. Talvez, não quero que te chame de nada, porque eu sou só mais um ponto nessa comunidade, sabe? Só estou ajudando a divulgar para que mais pessoas possam ter oportunidade e se conectar, porque agora os três conseguem ter soluções muito similares e tão próximos. E agora... Será que a gente consegue fazer um O aqui? A gente vai sortear um ingresso. O! O! Aê, boa, boa, boa. Vamos lá. Então vai funcionar dessa seguinte maneira. Vocês vão entrar nesse site aqui, ó, pelo celular de vocês. Vamos lá, todo mundo. Peraí, peraí. Vocês não pegaram o site, né? Valendo R$1 milhão. Aí. Cadê? Ah, meu Deus. Eu saí do site. Calma aí, vai carregar aqui. Essas anotações aí são pelindrosas, viu? Ah, eu tô na internet errada. Pera aí, vou trocar de internet aqui. Agora vai. Não, minha anotação tá aqui. Ah, o link aqui, ó. Eu lost. Vem. Go to page. Agora vai, hein? Play. Todo mundo tá no site já? Beleza. Vamos ver. Ready to join. Espera aí. Tá quase. Vamos lá, digitem esse código aí. Todo mundo entrando. Você também pode entrar, também vale pra vocês. Se vocês quiserem ganhar ingresso, a gente... Oh, desculpa, desculpa. Não muito ingresso, só um ingresso. Letícia, Moreno, vamos lá. Quem mais quer concorrer ao ingresso? Aê! Eu vou pôr uma musiquinha aqui enquanto carrega ali, peraí. Todo mundo foi? Não? 10, 9. Vamos pular! Achei que era. Vamos lá, hein? Aqui vocês vão ter poucos segundos pra responder as perguntas, pra ver se vocês prestaram atenção na palestra. Meu Deus! A pessoa que mais prestou atenção na palestra vai ser premiada. Parece que apareceu aqui mais gente agora. Que é isso? Vão... Quem vai ter depois só, daqui? É só falar ingresso que a palestra enche, né? Entendi, entendi. Gente, esse negócio do ingresso era mentira. Era só pra inspirar vocês, que vocês saiam inspirados aí com a comunidade, conversando com a galera. Não vai ter ingresso, não. Explicando basicamente, vai aparecer uma pergunta, vocês vão ler a pergunta, vai ter 4 respostas, vocês têm que escolher a resposta. Tá? A gente tá no tempo ainda, né? Da palestra, deixa eu ver. Deu 30 minutos até agora de palestra. Depois disso a gente acaba. Ó, pus o gemidão e parou no 69. Ih, caiu o 67. Você falou que era mentira, a galera saiu. Vai, conta aí, vai. Faz contagem regressiva, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Já era. Já era, start. Ô, menininho, menininho. O que fazer com o seu conhecimento adquirido? Vender. Guardar vende, para vende, si. Vende. Compartilhar. Vende. Meu projeto. Vende.
Vai ser difícil sortear um aqui, hein? Meu Deus, 7 pessoas venderam conhecimento. Parabéns aí vocês, viu? Vai lá no INPI e registrar. 5 guardaram para si. Poxa, gente. Peraí, agora esse negócio. Bate bola, jogo rápido. Sai da. Ah, com esse negócio? Poxa vida. Ajuda aqui a descer esse. Deixa a galera ver. Deixa a galera ver. Púlpito. A cadeira só. Não, se não. Cadeira. O João vai tirar. Ah, já foi já? Coroa. A Campus Farm me deixou gordinho, a boca emagreça. Não, só tá a cadeira bom, já tá resolveu. Bom. Gente, eu só sei de uma coisa, se mais de uma pessoa ganhar, aí eu não sei, acho que não vai ter ingresso. Mas tudo bem, mas valeu a brincadeira, né? Mas valeu a brincadeira, assim, ó. A gente vai estar ali no Homem de Ferro, com o banner da nossa comunidade. Se juntem com a gente lá, vamos discutir negócios. Tem uma coisa legal, né? O Gabriel tá em primeiro lugar. Você? Quem é o Gabriel? Quem é o Gabriel aí? Opa! Esse aí não... É porque assim, também tem quem responde primeiro. Então vai dar, um vai ganhar. Yes! Ufa! Próxima questão. Blockchain, como ele pode ajudar a comunidade? Privatiza. Acumula dinheiro só pra chama você. Chama o Dória, chama o Dória. Transparência e democracia, claro. Privatizar projetos, lógico, bom privatizar projeto. Ó, o Dória tá aí, gente, em peso. Privatizar projetos digitais. Ô, Fernando, explica um pouco aí. Pô, então, a gente tem uma parceria com empresas privadas aí, a gente quer dominar o mundo, entendeu? É tudo mentirinha que a gente contou, tá? Bitcoin é uma iniciativa lá do governo chinês. Segundo jornalistas famosos aí, é bolhas. Privatizar projetos digitais... Thiago. Bolsomito, meu Deus. Olha, cadê você, Guilherme? Cuidado. Meu Deus. Empreendedor social é? Socialmente. Dá dinheiro pra porra. Muito bem. Essas duas pessoas que votaram em doar dinheiro para os pobres, por favor, pode vir aqui à frente. Quem vai? Você pode vir. É acumular dinheiro de forma social. É muito interessante esse ponto, que a gente confunde muito. Empresa social. Então, não é porque eu estou fazendo um projeto que ele é verde, que ele vai ajudar o mundo, que eu posso acumular dinheiro com isso. Porque eu vou estar juntando o mundo, vou estar aqui pondo dinheirinho no meu bolso e as pessoas vão continuar pobres, vai continuar a desigualdade, a pirâmide vai continuar. Mais pessoas embaixo e eu lá aqui em cima, levando a bandeira do verde, a bandeira do ajude os necessitados. Estão pedindo pra gente correr aí, vambora. Pera aí, são só mais duas, gente. Então quem botou erradicar a pobreza e horizontalizar as relações profissionais que eu falei na palestra, acertou. Thiago na frente. Esse bolsomito aí só quer se achar. Bolsomito? É tipo quase se um Bolsonaro, se o bolsomito ganhar, eu vou pra fora do Brasil, bicho. Meu próximo projeto vai servir para... ganhar dinheiro e ficar milionário. Vazar do Brasil, certeza. Gostei, tá ficando cada vez mais legal. Vazar do Brasil. Acontece. Agora acho que é a última, hein? Alô, Renan, tô aqui em... Cadê você? Em Recife, eu tô aqui em Recife, eu vou falar aqui com a galera aqui. Ah, tá. Seu próximo projeto, moça, vai acontecer o que com seu próximo projeto? Não tem nenhum projeto. Ela não pegou a vibe de que tem que conversar em comunidade. Tá. Vamos pro próximo aqui, ó. Esse cara deu risada dela. O que você vai fazer com o seu próximo projeto?
Meu intuito é vazar do Brasil. Vazar do Brasil. Vazar do Brasil. Errou. Pô, ninguém vai fazer nenhum projeto social aí, alguma coisa assim. A gente tá tendo acesso à educação. Vamos lá, vamos lá. Só quer ganhar dinheiro, só quer ganhar dinheiro. O acesso à educação, a gente tem que permitir que outras pessoas também tenham esse acesso. Aqui, esse de rosa aqui, ó, que levantou a mão. Cadê, cadê, cadê? Esse daí, esse aí. Qual que é o seu próximo projeto? Eu? É... chatbot junto com o João. Como é? Cara, a gente quer integrar toda uma sociedade junto com a nossa plataforma do EduLibre, que é para erradicar, tipo, meio que a pobreza entre crianças que não têm educação. Não teve como prover a educação quando ela precisava, pois ela tinha que trabalhar no lugar de estudar. Salva de palmas para o chatbot do Edu Brasil. Eu não ouvi direito. Só mais um, eu quiser conhecer que ele falou, eu bati palma, mas eu não ouvi. Chatbot do Edu Brasil com o João. EduLibre. Qual que é? EduLibre, ali no canto. Ó, a galera até vibrou, hein? Ó, só mais um aqui pra tá finalizar. Bom, vai lá. O nosso projeto, que foi até o que fez a gente no microfone, no microfone. O nosso projeto é transformar o óleo que é desperdiçado no Rio Formiga e transformar, coletar ele e transformar em sabão. Foi com esse projeto que a gente ganhou, a minha equipe ganhou o ingresso da Campus Party, da Secretaria. Aê, Campus Party, tá de parabéns. Coisa inútil, né? Ela podia estar fazendo... Posso passar pro próximo? Tô ansioso já. Merece outro ingresso ali, eu acho. Desenvolvedora do software para coleta. Software. Ótimo. Elas são de ADM, que eu sei. Olha que legal. Vai, próximo. Eu tô ansioso. Thiago na frente, ô Thiago. Quem é você, o Thiago? Já perdeu, já era. O Thiago tá fazendo a lição de casa perfeito. Ó, próxima pergunta. Pergunta pro Thiago qual vai ser o próximo projeto dele. Cadê o Thiago? Quem que é o Thiago? A bateria tá acabando, galera. Vai. Não, a última, vai, é 20 segundos. Qual é o seu próximo projeto? Não, ainda não tem nenhum projeto em mente, mas quem precisar de ajuda, eu trabalho muito com finanças, com gestão. Vai fazer o quê com o Ingram? Quem tá precisando aí com o pessoal de finanças aí? Finanças? Levanta a mão, quem precisa de finanças? Vai transparência daqui a pouco lá. Ó, o projeto delas aqui, ó, fodástico, preciso de finanças. Thiago tem propósito, sabe do que tá falando e é rápido no gatilho. Vamos lá, já. Campus Party é... um monte de net jogando LOL. Foda, muito foda. Foda o cubo. Aê. E quem ganhou? Thiago. Palmas pro Thiago. Thiago ganhou um ingresso e um projeto pra ajudar também, ó. Um ingresso e um projeto. Cola lá na nossa comunidade. Bolsomito não ficou nem pra vice. Yes! E vamos lá. Só uma musiquinha aqui que ninguém pôs, a gente ficou de olho. Então, galera, tem uma coisa super legal. Há um ano atrás, a gente tava aqui na Campus Party, foi a primeira Campus Party, e eu encontrei um louco aqui, ó, esse cara aqui, o Thiago Gouveia. Era de madrugada, assim, tava todo mundo, um monte de nerd, programador, jogando jogo, trocando figurinha de sticker. O Thiago veio da Google, cheio de adesivo, e tava eu programo mais que você. Eu cheguei e falei assim, cara, que coisa inútil, ele tá discutindo quem programa mais, cara, meu Deus. Beleza, né? Eu apresentei o meu livro pra eles, eles fizeram um projeto incrível. E a gente passou a madrugada inteira programando, aprendendo coisas novas. E esse projeto deu muito à frente. Cadê o Igor? Igor tá aqui, tava lá. Vitória, quem que tava fazendo do livro ano passado? Ele também tava lá. E todo ano a gente quer continuar essa cultura agora. Então, a partir da noite, lá no Transparência, a gente vai ficar rodando lá. Então, se você quiser aprender a construir um projeto, quiser conversar, quiser fazer coisas legais, esse é o momento. Então... olha a oportunidade aí, ó. O cara é um dos melhores caras de desenvolvimento de aplicativos aí do Brasil aí. O cara tá rico já, entendeu? Chegou pra mim e falou assim, tem fila de cliente agora. Falei, pô, você tá milionário já, entendeu? Tem o Renan aí, a galera toda vai estar lá, o Casey. Então, assim, quiser trocar uma ideia com a gente... Quanto tempo a gente tem? 10 minutos? Desenvolver um projeto legal. Dá pra ver uma coisinha aqui? Tá? A gente tá ali do lado do Case Monstro. Se vocês quiserem chegar lá pra conversar com a gente, seria legal. Ah, mas pediu pra avisar que a gente vai dar o ingresso básico pro Thiago, porque, né, somos meros humanos aqui, é comunidade, é vaquinha. Ele sugeriu uma coisa bem legal, não sei se alguém vai querer perder a vergonha de vir aqui, conta aí. Alguém quer perder a vergonha, que tem um projeto fantástico e precisa de mais gente,
vir aqui em cima e convocar a galera. Tem um pitch. Vai. É o pitch. Vai, ó. Se alguém pode ter um pitch do projeto. Um minuto e meio. Então, tem um minuto aí. Não precisa ser fodástico, tá bom? Pode ser um projeto legal. Quem precisa de equipe pro projeto? Se fosse, precisa de mentoria. Se fosse também. O Caíto Maia. Aê! Se o Caíto Maia aqui em cima do palco, o cara já tem que nem subir no palco pra querer investidor, né? É, né? É. Gabriel, não, o moleque de 17 anos barbado, vai investir em mim. Vai investir em quê? Você é startup já? A gente tá num projeto aqui, inclusive lá em cima, assim que você desce da escada rolante da entrada lá, você encontra o stand do Cotemig, é um stand verde lá, tá todo mundo lá junto da escola. A gente, todo mundo do Cotemig que vai formar no terceiro ano, tem que fazer um projeto tipo um TCC, de conclusão de curso do técnico. Então a gente, o nosso grupo, Help for Women, teve a ideia de fazer como se fosse um serviço delivery, para beleza feminina, um serviço delivery de beleza mesmo, tipo um Uber. Então a gente precisa dessa ajuda aí, é um mercado que cresce muito. Que ajuda você precisa? Quem gosta aí? Putz, de sem tudo, ser dinheiro, quase vai, tudo. Sem ser dinheiro, pessoas. Não, a gente precisa de pessoa mesmo. Desenvolvedor, designer. Desenvolvedor, designer, pessoal de marketing aí. O mulher, cara, mas quem quiser ser sócio aí, isso, ó. É, lá. Usuário. E, ó, mulher, é uma plataforma que vai funcionar por usuários. Legal. Então, aqui, quem tiver interesse, ó, só cola lá. É. Aqui em Belo Horizonte, é um mercado que cresce muito. A gente tem 21 instituições que formam pessoal de beleza, que forma esteticista. E esse pessoal que sai da faculdade não tem o marketplace ainda. Então, vai ser um projeto bom, porque hoje em dia, as mulheres cada vez mais estão ingressando no mercado de trabalho e fica com um tempo um pouco curto para cuidar do bem-estar, da beleza e tal. Aí, vai ser só abrir um chamado... O prestador de serviço vai até sua casa, faz o serviço, ganha dele. Você ganha em conforto e praticidade. E o cara ganha o marketplace, ganha o dinheirinho dele, sem taxa abusiva de salão. E assim a gente vai ganhando aí a comunidade, com classificação de usuários e com preço justo. Essa economia criativa aí tá... É isso aí, isso aí, isso aí. Eu acho que eu vou chegar tá lá. Sem tempo já. É nóis. Valeu, obrigado, vamos galera. Aí, ó, espero que cada um de vocês encostem na bancada do lado e perguntem sobre, e troquem ideias e... Oh! E é isso aí, valeu. Valeu, galera, obrigado.